Fala, galera, beleza? Aqui é o Atleta de Jesus Demóstenes. Nesse vídeo de hoje, eu vou mostrar aqui uma luta entre o Paulo Miau e o Renzo Gracie, certo? Um treino 5 minutos que eles fizeram em Abu Dhabi, certo? Mas se vocês conferem aí. Bora lá, galera, fé aí, ó. Renzo Gracie contra Paulo Miau em Abu Dhabi, né? Um treino 5 minutos. Vocês podem ver aí, ó. Renzo Gracie já tentando passar, ó. Parece quase encaixando o leg lock aí no pior. Mas ele já emborca e já vira. E consegue fazer a raspagem, certo? Ficou nessa briga aí pra tentar subir, ó. Vai que o Renzo tá tentando catar essa perna dele. Mas ele tá bem. Bem flexível, né? O Miau. Ele tá quase de abrir escala. O Renzo subiu de volta. Já quase. Já passado, meio jeito passado. O Paulo tenta repor esses ganchinhos aí pra tentar defender a passagem, ó. Tentar voltar, ó. Igual fez agora, ó. Puxando a perna embaixo da axila do Renzo aí, ó. Já voltou mais uma vez, inverteu, passou pro outro lado. Vai tentar pegar as costas, mas o Miau defende bem, emborcando. Ele fica nessa pressão aí, ó. Eles voltam pro meio do tatame. É, duelo muito bom, pessoal, porque teve um combate de geração, né? O Miau já com o jiu-jitsu mais moderno. Entrando, bem embolando. E o Renzo mais caseiro. Mais old school, né? Já entra aquele jiu-jitsu mais raiz. As pessoas com mais pressão nas posições, né? E quem usa aí tentando fazer a melhor pegada, ó. E eu já volta aí na guarda, ó. Faz a pegada na luta do Renzo. Tenta puxar um arm drag, mas não consegue. Já puxa essa perna do Renzo. Vai botar uma. E botar uma. Acho que uma dela riva, né? Mas desistiu. Já eu trabalho com o quadril bem solto. Renzo sempre se defendendo bem. Tem que buscar aquela pegada na nuca pra passar a guarda, ó. E eu já botou aquela dela rivazinha ali do outro lado, com a perna esquerda. Vai puxar pra tentar entrar no chave de panturrilha, eu acho. Então, galera, espero ter gostado do vídeo aí, certo? Vê que não tem ele tudo, vê se eu acho tudo depois pra trazer aqui pra vocês, certo? Mas foi um rolar aí entre o Paulo Miau, certo? E o Renzo Gracie. É um duelo muito bom, porque tipo, é um combate de geração, né? O Renzo Gracie já mais antigo e o Miau agora da atualidade. Foi o maior duelo, vê que ambos cederam muita posição, foi bem movimentado. Vou ver se eu acho completo depois e trago aqui pro canal, certo? Tem só um trechozinho aí, não sei se também se liberaram pelo treino, né? Gravaram pelo treino. Mas espero que tenham gostado. Não se esqueça de se inscrever no canal aqui embaixo, certo? Deixar o like, muito importante deixar o like e compartilhar com seus amigos. Beleza, galera? Tamo junto. Os.